Olá! Começa agora mais um TV Crea Minas Diálogos. Os padrões tradicionais para a criação de novos negócios vêm mudando nos últimos anos. O desenvolvimento da criatividade e da geração de ideias para a inovação é cada vez mais estimulado. E esse empreendedorismo tecnológico é alavancado principalmente por empresas conhecidas como startups, que será o tema do nosso programa de hoje. Para entendermos mais sobre esses conceitos e como eles estão cada vez mais presentes no nosso dia a dia, recebemos para o nosso Diálogos o sócio da aceleradora de startups Tecmal e coordenador do Lemonade, Aluir Dias. Prazer imenso ter você conosco aqui, Aluir. Prazer é todo meu. Seja bem-vindo ao nosso programa, Aluir. A gente fala muito o tempo todo de inovação, empreendedorismo e startups. Mas o que está por trás desse ecossistema, Aluir? Quem são os atores envolvidos? Minas Gerais, a gente está vivendo um momento privilegiado, na verdade. Nós somos o ecossistema que mais cresce no país nos últimos anos e graças justamente a esses atores que estão envolvidos. Uhum. Mais do que qualquer outro estado, Minas Gerais tem uma sinergia de ações muito forte entre a iniciativa privada, o governo estadual de Minas Gerais e também o SEBRAE, né? Juntamente com as universidades que já vem fazendo um trabalho de empreendedorismo há alguns anos junto às universidades. Esses atores todos concatenados estão conseguindo fazer com que a gente alavanque o número de empresas de tecnologia aqui em Minas Gerais de maneira muito rápida. E veja bem, Aluir, a gente sempre tem uma ideia e muito se fala, né, sobre uma startup, sobre uma aceleradora, sobre uma incubadora, mas eu gostaria de entender os conceitos. Como eles são realmente, depois o que fazem essas empresas, né? Que são essas ações? O que é uma startup? Vou tentar fazer um resgate histórico disso para poder entender, né? Há algumas décadas de anos atrás surgiram as incubadoras, né? Ao contrário dos outros países, as incubadoras no Brasil surgiram basicamente dentro das universidades públicas, né? E estavam sujeitas a essa dificuldade, essa burocracia de regulação. E por muitos anos isso foi o berço do empreendedorismo no país. Ou seja, as empresas nasciam nas universidades e lá elas ficavam dentro de uma incubadora por 2 anos, mais em média, né? A não ser as de biotecnologias, que às vezes ficavam 5, 6, 7, dependendo do negócio. É muito tempo. Mas o que acontece? O modelo praticado nas incubadoras é um modelo antigo, que fazia sentido e hoje em dia não faz mais. Porque não é simplesmente fornecer uma infraestrutura e algumas consultorias para que o negócio alavanque, né? É preciso ter um timing muito aguçado para poder conseguir jogar esse negócio no mercado no tempo certo. E mais do que isso, quando as empresas começavam a vender, não tinha ninguém para ajudá-las a crescer mais rápido. Daí surgiram as aceleradoras. As aceleradoras pegavam empresas que já estavam em fase comercial e tentavam crescer essa empresa em termos de faturamento de maneira muito rápida, escalada, né? E aí, nesse meio tempo, nós tivemos um problema que foi um gap detectado, porque as aceleradoras queriam empresas que já estavam faturando e as incubadoras não conseguiam entregar. Daí surgiram as pré-acelerações, que aí é uma etapa antes, que mais ou menos substitui a etapa de incubação, que é quando você tem uma ideia e você precisa transformar isso num negócio, precisa vender, fazer sua primeira venda, né? O que era feito em 2 anos na incubadora, hoje é feito em 8 semanas na pré-aceleração. E a aceleração dura de 4 a 6 meses, mais ou menos. Então vamos ver se eu entendi bem, né? Inovação, nós sabemos que é tudo aquilo que passa por um invento, uma nova ideia, mas que tem a condição de ou melhorar um determinado tipo de procedimento ou produto, ou então construir um novo produto com outro conceito. Mas só é inovação se tiver valor comercial, isso. Se tiver mercado, senão não é inovação, é apenas invento, não é isso? Existem várias teorias a respeito disso. Agora, mesmo assim, a incubadora então é um ambiente da universidade, o histórico, onde você tem ali o conhecimento e uma certa estrutura para se fazer, para se colocar o invento de pé. E aí, isso é incubadora, é um apoio, um suporte da própria universidade, do próprio ambiente do saber, para que os seus estudantes ali, eles possam fazer novos experimentos, novos processos de inovação. E aí precisa de mercado. Isso. Não é verdade? Então, a aceleradora é uma empresa, né? um agrupamento de pessoas, assessores e consultores que vão, então, linkar aquele invento com o mercado. Com o mercado, com alguém que queira comprar a ideia e desenvolver o produto e abrir mercado
com aquela ideia. Isso é a aceleradora. E a pré-aceleradora, então, passa a ser, então, olha, nós precisamos preparar melhor a incubadora aqui, ela já tem que ter áreas mais empresariais para a gente conseguir linkar a lógica do mercado. Porque quem é empreendedor já quer uma produção sistemática, quer um produto pronto, quer que as coisas andem. Então é isso? É mais ou menos isso. Se eu fosse definir uma diferença básica e clara entre uma incubadora e uma aceleradora, a incubadora ela fornece infraestrutura e cobra da startup para ela estar naquela infraestrutura. A aceleradora, além de não cobrar, ela põe dinheiro e vira sócio do empreendedor. Do empreendedor. É o modus operandi. Exatamente. A incubadora ela não vira sócia, ela não pega participação. A aceleradora pega participação, a gente fala que a gente assume o risco junto com o empreendedor, a gente está remando junto com eles. Né? E a startup? A startup é a matéria-prima disso tudo. Né? A startup a gente conceitua como um negócio que tenha inovação envolvida e é capaz de ganhar mercado de maneira escalonada rapidamente. Né? Ou seja, eu gosto muito de usar um exemplo para poder explicar o que é uma startup. Né? A diferença entre, por exemplo, a Petrobras e a Uber. Né? A Uber é uma startup e a Petrobras é uma empresa tradicional. Elas têm um valor de mercado próximos. Parecidos. Né? Parecidos. Uhum. Entretanto, se a Uber ela quiser parar de transportar pessoas e começar a mexer com propaganda em celular amanhã, essa operação é muito rápida. E agora, se a Petrobras quiser deixar de vender petróleo, é muito difícil. Não tem opção. Então, o dinamismo da startup ele é muito forte. E normalmente ela trabalha com um time muito enxuto. Enquanto as empresas tradicionais têm um time muito extenso e muita coisa imobilizada. Então, a startup trabalha também com valor de marca, eu poderia dizer? Também com valor de marca, com tudo. Na verdade, você até perguntou a respeito se a startup necessariamente tem a ver com tecnologia. Tem essa questão, que muitas pessoas elas entendem as startups como sinônimos de aplicativos. E é muito além disso, né? É muito além disso. E se está necessariamente ligado à tecnologia, ou não? O aplicativo ele pode ser um dos produtos de uma startup. Uma startup pode usar um aplicativo para poder entregar o valor para o cliente, né? Mas nós temos startups que lidam com tudo. Inclusive, tem startups que não têm tecnologia. Que, na verdade, a inovação está envolvida no modelo de negócio. Em como eu envolvo os players nesse mercado e como eu faço um gerar valor para o outro. E tem startups que são sociais, que estão voltadas para engajamento das pessoas, tem startup que está voltada para causas ambientais. Então, nós temos vários tipos de modelos de negócio que envolvem ou não envolvem tecnologia, que envolvem ou não envolvem aplicativos, e muitas delas que mexem com tecnologias pesadas, como, por exemplo, biotecnologia. Eu tenho uma startup no Tecmall que ela desenvolveu, ela tira células da lipoaspiração e transforma em novos tecidos para testes de medicamentos. Então, evita o uso de animais nos testes de medicamento. Isso é uma startup. Uma startup. E tem alta tecnologia. E veja bem, Luiz, você tem uma experiência internacional com esse trabalho e está no Brasil desenvolvendo um trabalho com relação a isso. Eu queria que você fizesse um paralelo. O que você já viu fora do Brasil, principalmente nos Estados Unidos? E como é que nós estamos andando aqui? Como é que está essa nova geração nossa no sentido do empreendedorismo, no sentido das inovações? Eu acho que a gente está melhorando bastante. Quando eu voltei dos Estados Unidos, nessa experiência de aceleração em 2012, era muito mais diferente, né? Era muito diferente o nível de maturidade e desenvolvimento dos ecossistemas americanos e do americano e brasileiro. Mas hoje a gente já está chegando mais próximo disso, está desenvolvendo mais rápido. Né? Se eu for enumerar duas coisas principais que diferenciam o ecossistema americano do brasileiro, está voltado mais para a maturidade empreendedora, porque as universidades lá trabalham a formação de empreendedores, enquanto as universidades brasileiras não estão muito preocupadas com isso. Né? A gente está preocupado em formar o próximo empregado do mês para a grande empresa, mas não o dono da próxima grande empresa. Né? Então, acho que essa diferença de maturidade ela é muito forte, porque lá eles trabalham realmente a formação do empreendedor. E outro que 75% do investimento de risco do mundo está concentrado lá nos Estados Unidos. Né? Então, a gente tem uma carência de investidores que assumem riscos e que realmente vão investir nessas startups. Agora, em termos tecnológicos, de ideia, de modelo de negócio, de startups inovadoras, nós temos a mesma capacidade que eles têm de gerar esses negócios. Então, startup, matéria-prima, a nossa é igual. É igual.
Né? Nós estamos precisando da estrutura auxiliar. Melhorar empreendedores e o arcabouço do ecossistema, que é dinheiro, que é participação, que é um mercado mais aberto à inovação. Então, toda essa cultura, eu acho que mais a palavra-chave aí é cultura. E como é que é possível fomentar mais esse empreendedorismo aqui? Trabalhos de base, como, por exemplo, o Lemonade, que é o programa que a gente faz. Né? Nós estamos aí na quinta edição, em 2 anos, nós desenvolvemos 206 startups, só aqui em Belo Horizonte, aqui em Minas Gerais, na verdade, que tiveram 2 cidades envolvidas. A gente trabalha diretamente com alunos da universidade, que são os alunos que são mais carentes em termos de empreendedorismo. Eu acho que iniciativas como essas, como o Startup Weekend, também acontece em vários lugares, o Lemonade, são projetos que realmente fazem a diferença e que vão mudar essa visão do nosso empreendedor de base, que é o universitário, de pensar, realmente, ser um empregado é a única possibilidade de mercado ou eu posso gerar emprego? A gente tem que entender mais esses programas de aceleração, que também tem o CID, o Lemonade, mas a gente vai fazer uma breve pausa para chamar o intervalo e a gente continua a nossa conversa no próximo bloco. Claro. Okay? E você, já quis transformar uma grande ideia em negócio? Selecionamos 5 obras que explicam mais sobre os conceitos de inovação e startup. Confira agora no Ler e Navegar. A obra Educação e Empreendedorismo Social divide com os leitores uma experiência entre universitários que visa despertar o entendimento do processo de empreendedorismo social. O livro A Startup Enxuta aborda estratégias e ferramentas para fazer o seu negócio dar certo em menos tempo. A obra Startup de $100 defende com exemplos a ideia de que é possível empreender com pouco capital. O livro Investidor Anjo é um guia que apresenta passo a passo como obter ou efetivar investimento anjo em startups, além de apresentar modelos e melhores práticas. Startup Manual do Empreendedor é um guia abrangente que busca orientar startups a seguirem na direção correta. Com 6 episódios, o filme retrata a trajetória de 6 brasileiros que dedicam a sua energia à construção de empresas de tecnologia como uma forma de desentravar diferentes áreas do conhecimento. Voltamos com o TV Crea Minas Diálogos. O tema de hoje é sobre startups e empreendedorismo. O nosso convidado é o sócio da aceleradora de startups Tecmal e coordenador do Lemonade, Aluir Dias. Aluir, a gente falava no bloco anterior sobre os programas de aceleração, né, do CID, do próprio Lemonade. Fale um pouco para a gente dessas iniciativas e o quanto elas contribuem para a geração de novos negócios. Hoje nós temos 4 grandes programas de aceleração aqui em Minas Gerais. Né? O mais antigo deles que é a Funsoft, não sei se vocês já ouviram falar, né? Que é o MGTI, que é uma PPP, então uma parceria do governo com a iniciativa privada, que fica aqui no Alto Afonso Pena. Eles também fazem incubação e aceleração. Nós temos o Lemonade, que foi criado há 2 anos atrás, praticamente na mesma época do Tecmall. E o Lemonade e o Tecmall juntos aceleraram nos últimos 2 anos mais de 200 startups. Né? Vocês terem uma noção, isso aí nós estamos falando de perto de 800 empreendedores que passaram pelos nossos treinamentos, né? Então já é um histórico bem, bem legal. E temos o CID agora, que retornando à sua terceira edição. Coincidentemente, nós também somos executores do CID na parte de aceleração, então eu coordeno a aceleração do CID, coordeno a aceleração do Lemonade, minha sócia coordena a aceleração do Tecmall. Então só nós estamos envolvidos no MGTI, mas somos parceiros e colaboramos também. Mas esses 4 programas eu acho que fazem a força hoje de Minas Gerais em termos de geração de negócios. O Lemonade, ele trabalha essa fase de ideia, então quando você tem uma ideia e quer transformar isso num negócio que pode fazer a sua primeira venda. Nós temos um programa com a metodologia própria que faz isso acontecer em 8 semanas. Então em 8 semanas aquele aluno da universidade que tinha uma ideia na cabeça vira um empresário de fato ganhando dinheiro, né? O Tecmall e o MGTI trabalham na fase de aceleração, então eles pegam empresas que já estão vendendo. E o CID é um programa do governo que vem com uma proposta um pouco diferente. Ela não tem uma diversificação, assim, não tem uma separação de fases. Então, na verdade, os empreendedores de qualquer lugar do mundo podem se inscrever e vem para Belo Horizonte. E pela primeira vez, a gente está fazendo um programa customizado para cada fase que o empreendedor está vivendo. Então, se o empreendedor está vivendo a fase de ideia, a gente atende ele
como se fosse uma ideia. Se ele está vivendo a fase de testando o produto, a gente ajuda ele a testar o produto. E se ele está vivendo a fase comercial, a gente ajuda ele a ganhar mais clientes. Então o CID ele pega todas as fases do empreendedor e é um programa completamente difuso. Né? Ele trouxe startups de 7 países diferentes. Então hoje nós temos lá 35 startups num programa de 6 meses de duração, onde os empreendedores eles recebem o auxílio do governo para estarem aqui, né? Já que eles estão se deslocando para Belo Horizonte, e ainda recebem um auxílio do governo para investir no seu negócio, R$40 mil. No total, cada empresa recebe R$80 mil, né, de investimento. Então está sendo um programa que deixa uma herança fantástica para o nosso ecossistema. E como que as pessoas fazem para participar? Elas têm uma ideia e procuram um desses programas? Como que é essa participação? Então, a ideia é... Eu acho que existe uma linha de desenvolvimento dos negócios que a gente precisa tentar trabalhar e ali organizar na cabeça das pessoas. Porque senão eles ficam perdidos, achando que, vou ter uma ideia, vou me candidatar ao Tecmol. Não é assim que funciona. Uhum. Então, eu acho que a grande porta de entrada para o mundo do empreendedorismo são programas como o Startup Weekend, que em um final de semana você vive uma experiência empreendedora e você desperta a curiosidade para esse mundo. A partir do momento que você tem essa ideia testada em um final de semana, você pode se candidatar a programas como o Lemonade, que vão durar 8 semanas. E aí vocês vão fazer a primeira venda, vão ter uma organização, uma governança melhor estabelecida como uma empresa mesmo, de fato. E após o Lemonade, aí eu acho que você está apto a participar do CID, do Tecmol ou do MGTI, que são os programas de aceleração forte que nós temos. Que é, a partir do momento que você começa a vender, a gente vai te ajudar a arrumar os clientes e realmente virar uma empresa forte no mercado, captar investimento, que é uma parte extremamente difícil. É. Né? Não é fácil hoje no Brasil você captar investimento, você precisa de uma preparação para isso. Você precisa provar que você realmente sabe o que vai fazer com aquele recurso e aquele recurso vai se transformar em crescimento para sua empresa. É uma dúvida também, quem são esses investidores? Assim, qual que é o perfil deles? Quando há realmente um interesse? Porque esse é um dos principais desafios para uma startup, né? Essa que é a mágica do ecossistema. Assim como nós temos startups de diversas fases, nós temos investidores que investem em fases diferentes. Então nós temos investidores. Eu visitei, a última vez que eu fui para o Vale do Silício, eu devo ter feito reunião com mais de 30 fundos de investimento. Né? E tinha fundos lá que só investiam em ideias no papel, mais nada. E porque eles querem pegar uma participação maior e querem investir um volume de dinheiro menor. E você tinha fundos que investiam já na fase que estava testando o produto, você tinha fundos que estavam investindo em fase comercial e tinha fundos que já investiam quando a empresa já estava muito, muito grande, com operação comercial muito agressiva e com tickets de investimento maiores. Né? Então a gente tem os anjos, que a gente fala, né? Que são os 3 F's que nos Estados Unidos eles falam, que é os friends, fools and family. Né, uhum. Que são os tolos, a família e os amigos. Que são pessoas que vão colocar um dinheiro pequeno, mas que vai possibilitar você testar pela primeira vez sua ideia, tirada do papel. Né? Uhum. E esse cara vira seu sócio. E aí você tem a primeira rodada, que é uma rodada de investimento semente, que varia entre R$500 mil, aliás, pode variar de R$200 mil a R$1 milhão no Brasil, né, que a gente tem uma diferença de investimento daqui para os Estados Unidos. Acima de R$1 milhão a gente já começa a falar de um Série A, depois um Série B, um Série C, até algumas dezenas de milhões ou algumas centenas de milhões são possíveis de ser investidos. Até o final desse processo, que é o sonho dourado de todo investidor, que é todo investidor e todo empreendedor, que é ou abrir capital, né, na bolsa, uhum. Ou então você fazer uma venda, você sabe, uma saída, que é vender a empresa para uma outra empresa muito grande, e aí todo mundo é remunerado, todo mundo fica feliz com essa saída. Então, Aloy, você tem nos trago boas notícias aqui. Pelo que eu estou vendo, nós estamos muito bem estruturados do ponto de vista de desenvolvimento de ideias de startups e aceleradoras. Nós temos acesso, pelo que eu estou vendo, a investimentos do mundo inteiro. Tá bem globalizado aqui em Belo Horizonte. Recentemente eu tenho escutado por aí algumas afirmações interessantes, que São Paulo é a capital nacional das finanças, né, dos negócios, uhum. E o Rio de Janeiro é a capital do turismo. E Belo Horizonte é a capital da tecnologia e das startups. Nós podemos, de fato, afirmar isso? Em termos de volume, São Paulo ainda está bastante à frente de Belo Horizonte em termos de número de startups. Mas a nossa taxa de crescimento ela é muito alta comparada com o resto do país. Eu acredito que isso nós vamos passar São Paulo muito rapidamente. Nós já somos o segundo maior ecossistema do país. Já passamos o Rio de Janeiro no último ano agora. E São Paulo está aqui na mira. Tá? A gente está tentando ultrapassar. Você imaginar que nós tínhamos registradas na Associação Brasileira de Startups
cerca de 300 e poucos startups há 2 anos atrás, em Minas Gerais. E esse ano nós criamos só no Lemonade mais de 200. Então nós estamos dobrando de tamanho, né, ano a ano. Então acho que isso está crescendo muito rápido e Belo Horizonte está tendo um papel de protagonista. Se eu fosse, apesar de nós termos essa divisão de investimentos em todas as fases, se eu fosse dizer qual a principal barreira que nós temos hoje de crescimento de uma forma geral no Brasil, é acesso ao investimento. Ainda não temos investidores extremamente agressivos para poder colocar dinheiro. Agora, curiosamente, em Belo Horizonte está acontecendo um movimento muito interessante, que são os empresários, que não são investidores, simplesmente são empresários, têm grandes empresas, às vezes empresas tradicionais como redes de supermercados, esse tipo de coisa, estão se interessando em investir em startups. Volta e meia, nós recebemos um empresário lá no Tech Mall, querendo entender como funciona, e vários já fizeram investimentos nas nossas startups. Investimentos mais tímidos, investimentos anjos, semente, mas eles já estão acordando para essas oportunidades. Eu acho que isso é um diferencial muito grande do nosso ecossistema em Minas Gerais. E Belo Horizonte tem se destacado, né, nesse cenário. Muito. A própria Google mantém um escritório aqui na capital mineira, e também a gente tem o case do bairro São Pedro, né, que inclusive é até conhecido como São Peter Valley. Isso. Fala um pouquinho, quando surgiu esse movimento? Esse movimento surgiu extremamente orgânico há alguns anos atrás. Algumas startups começaram a localizar suas sedes no bairro São Pedro. Mas mais do que isso, elas começaram a colaborar entre si. Os empreendedores começaram a se ajudar e surgiu um novo empreendedor. E organicamente ele ia se localizando do lado, até que em algum momento nós tínhamos ali mais de uma centena de startups localizadas no mesmo bairro e se ajudando, formando uma comunidade. E isso é um caso inédito no Brasil, porque é mais ou menos como foi formado o Vale do Silício, né? Foi extremamente orgânico, as pessoas começaram a se ajudar. Lá a métrica é a colaboração, né? E aqui no São Pedro Vale, diferentemente dos outros ecossistemas, nós temos essa interação muito forte, nós temos uma colaboração muito forte. Eu acho que isso faz o diferencial e faz Belo Horizonte estar na frente. Então, São Pedro Vale é um exemplo mundial de empreendedorismo, eu acho. Então, como a Lemonade acelerou muitas startups nos últimos 2 anos, você tem aí 1 ou 2 casos, né, tanto na área tecnológica quanto não tecnológica, digamos assim, que você poderia exemplificar brevemente, rapidamente, o histórico? Como é que aconteceu? Sim, nós temos um caso que eu gosto muito de contar, que é a Linkare. Os empreendedores se conheceram no Meetup, né, que é um evento de apresentação dos participantes no Lemonade, e eles tiveram a ideia de criar uma pulseira que controlasse os sinais vitais dos idosos e que os familiares pudessem receber essas informações num aplicativo do celular. E é um hardware. Não é tão fácil você desenvolver um hardware em 8 semanas. Precisa de muita engenharia. E muita engenharia. E eles não eram extremamente técnicos dessa área, mas eles aprenderam através das mentorias e a metodologia do programa. Que tem que buscar os profissionais do CREA. Exatamente. Essa é uma ótima parceria que podemos fazer aí. E eles conseguiram chegar a um protótipo do produto em 8 semanas. E hoje, uma semana depois do fim do programa, eles ganharam um prêmio como a melhor startup de saúde do país, do Brasil. Olha que interessante. E eles foram representar agora a América Latina numa feira que chama Aging 3.0, que é uma feira de tecnologias para a terceira idade. E eles já levantaram mais de R$1 milhão de investimento. E estão com uma atração absurda no mercado. É um grande caso nosso. Nós temos outro caso que é a Gamelist, que é o Netflix dos jogos de computador. Então, os jogadores não precisam mais comprar jogos. Eles assinam R$20 por mês. E eles jogam o jogo que eles quiserem. Compartilhamento de jogos. Exatamente. E temos a CaptaMoney, que ela faz captação de financiamento de longo prazo, médio e longo prazo, para pequenas e médias empresas, num processo completamente automatizado, né, em conexão com os bancos. E eles já fizeram aí quase R$20 milhões nesse tipo de financiamento para pequenas e médias empresas só nos últimos meses agora. Excelente. Luiz, a gente agradece muito a sua participação. Infelizmente, nosso tempo se esgotou. Você contribuiu imensamente para o debate. Prazer foi todo meu. Muito obrigado pelo convite. Muito obrigado, Luiz. Chegamos ao fim de mais um programa Diálogos. O Diálogos é uma produção do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais. Obrigada por nos acompanhar e até semana que vem.